Nossa! Não tá um dia perfeito pra ficar na praia desse jeito? Hein? Tá. Solzinho quente, ventinho gelado. Ah, é o máximo. Bem, eu digo que é hora de pegar uma corzinha. Ah, que sonequinha gostosa. Hã? Ah, onde nós estamos? O que aconteceu, Juni? O quê? Nós viemos da praia até aqui boiando, é? As boias furaram e estão completamente murchas! O que vamos fazer agora? Tem alguém aí? Alguém? Ninguém? Não, não é possível! Socorro! Socorro! Alguém ajude! Eu acho que viemos parar em uma ilha deserta. Ei, gente! Precisamos nos acalmar! Não vamos conseguir nada ficando em pânico desse jeito! Vamos achar um jeito de sobreviver na ilha primeiro! Uau! Sem moradores? Ilha deserta! Ninguém nos arredores? Ilha deserta! Sem moradores? Ilha deserta! Não tem ninguém por aí? Primeiro, vamos construir uma cabana! Nessa ilhazinha, único carinha, sou o Robson Crusoe, e dessa ilha vou dar no pé! Estamos na ilha deserta! Onde estamos? Ilha deserta! Estamos na ilha deserta! Prontinho! Agora precisamos de uma fogueira! Com pedras e madeira, faço uma fogueira. Sou o Robson Crusoe, e dessa ilha vou dar no pé. Fogo, fufu, fogo, fufu, fogo. Conseguimos! É! Precisamos achar coisas pra comer. Colhendo frutas pra comer, pescando peixe pra você. Sou o Robinson Crusoe, e dessa ilha vou dar no pé. Um peixe. Ah, é? Dois peixes. Ah, é? Três peixes. Uhul! É hora de fazer a jangada! Toras fortes amarradas, faço uma jangada. Sou o Robinson Crusoe, e dessa ilha vou dar no pé. Tam, tam. Tam, tam. Tam, tam. Tam, tam. Tam, tam. Conseguimos! Tchauzinho, ilha deserta! Nós sobrevivemos à ilha deserta sozinhos! Eu sabia que a gente era capaz! Bom trabalho, pessoal! Eu mal posso esperar pra voltar pra casa pra comer! É mesmo, eu também! Ah, sente só esse clima. Tony, você não acha que esse parque parece um oásis no meio da cidade? Você falou oásis? O que que é isso? É um lugar no meio do deserto onde tem água e plantas em volta. Oh, é por isso que o nome é oásis. Então vamos para o deserto procurar um oásis? Claro, vamos! Chupi, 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 chu! Pro deserto! Deserto, deserto, vamos pro deserto! Deserto, deserto, vamos pro deserto! Montados num dromedário, clop, clop, clop! Nós vemos tudo andando pelo cenário! O sol ardente, areia quente, o calor do deserto espera a gente! Um cacto que espeta, um cacto que espeta, nas dunas escorrega, nas dunas escorrega, um cogumelo pedra, um cogumelo pedra, deserto de aventuras. Deserto, deserto, vamos pro deserto. Deserto, deserto, vamos pro deserto. Atravessando a tempestade, chu, chu, chu. Partindo em aventuras de verdade. O sol ardente, areia quente, o calor do deserto espera a gente. Um suricato curioso, um suricato curioso, um feneco do ninhoco, um feneco do ninhoco, um lagartinho saltador, um lagartinho saltador morando no deserto. Uau, olha, é um oásis!
geladeiras na sombrinha, frutas de gelo lá em cima, água bem fresquinha. Estamos no oásis. Deserto, deserto, vamos para o deserto. Que legal! Então esse é o oásis. Vamos ver que gosto tem essa água aqui. Ah, Tony! É melhor não beber isso. Mesmo que essa água pareça limpa, tem um monte de micro-organismos que a gente não conhece. O quê? Então quer dizer que a gente não pode nem nadar ali? Não. Vamos beber a água que a gente trouxe. Ah. Suricato, você quer um pouco da minha água? Eu aguardei muito por esse dia. É... o dia do aquário! Tony, na verdade, acontece que o aquário tá fechado hoje. Vamos ter que ir outro dia. O quê? Quero dizer, por quê? Eu não mereço isso. Tartaruga, água-viva, cavalo marinho e arraia. Eu queria ver todos eles. Já sei, Tony. A gente podia ir pra um lugar bem mais interessante. Quê? Chupi, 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 chu! Para o oceano! Yo, ho, ho, indo pro mar. Yo, ho, ho, indo pro mar. Se animar dentro do mar. Se animar dentro do mar. Mergulhando em uma aventura! É! Quem será que mora aqui? Muitos peixes eu já vi. Viajar pela correnteza pro fundo do mar eu quero ir. No submarino eu vou explorar o mar. Sou a tartaruga e a água-viva. Pelo Recife eu vou explorar o mar. Tique-tique, lagosta. Nhac, nhac, tubarão. Yo, ho, ho, fugindo no mar. Yo, ho, ho, fugindo no mar. Se esconder dentro do mar. Se esconder dentro do mar. Será que mora aqui? Um castelo eu já vi. Arrumar o submarino, explorar mais eu quero sim. No submarino eu vou explorar o mar. Cavalos marinhos, arraia agitada. Pelas cavernas vou explorar o mar. Banda de estrelas, solo da baleia. Eu vou, vou dentro do mar. Vamos voltar. O fundo do mar é maravilhoso! Eu nem acredito que eu vi tanto tipo de... cocô? Tony, a gaivota fez cocô na sua cabeça! Tony, o que você tá fazendo com esse giz? Você desenhou na parede inteira! Ai, meu Deus! Quer dizer, por quê? Você sujou, agora limpa! Juni! Pode até parecer que eu tô só sujando a parede toda! Mas isso ainda vai ser uma pintura bem famosa um dia! Já que os humanos se comunicavam com pinturas nas paredes das cavernas! Pintar nas paredes é uma coisa histórica! E falando nisso, tá a fim de uma grande aventura? Hã? Para uma caverna? Chupi, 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 chupi! Pra caverna! Oi, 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 oi! Dum, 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 da, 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 dum, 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 da, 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 dum, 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 da, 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 oi, oi! Indo numa aventura, caverna escura, adentro sem medo, lá pro fundo eu vou, fechou! Oh, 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 estalactites, oh, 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 estalagmites, oh, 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 formações! Você foi! Dum, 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 da, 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 aventura da caverna. Dum, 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 da, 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 oi, oi! Indo numa aventura, a caverna escura, adentro sem medo, lá pro fundo eu vou fechar.
show. Oh, oh, cachoeira. Oh, oh, corredeira. Oh, pinturas. Oh, joias! Uau! Dum, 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 da, da, da. Dum, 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 da, da, acabou. As pinturas das cavernas são tão legais. Tony, eu vou te ajudar a desenhar nas paredes agora. Que incrível, Juni, olha só isso! Ele é tão brilhante, tão bonito! Brilha, brilha, cristalzinhos, lá, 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 lá. Eu consegui! Maravilha! Por que eu não pego nada? Peguei alguma coisa também! Tem algo na garrafa! Um mapa do tesouro! Talvez piratas misteriosos jogaram a garrafa no mar há muito, muito tempo! E aí, Juni? Se a gente for atrás desse tesouro? Vai ser muito divertido! Tchupi, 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 tchum! Seremos piratas! De verdade. Tchupi, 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 tchu. Eu te mostro um vulcão. Vulcão maior ainda! Essa não!
dinossauro você é, Juni? Hã? Sou só um dinossauro. Sou um dinossauro! Juni, você sabia que tem muitas espécies de dinossauros e todas elas têm nomes diferentes? Espécies? Nomes? Quantos dinossauros existem? Vamos descobrir juntos! Chupi, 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 chupi! Explorando dinossauros! Vamos começar com carnívoros e herbívoros. Só comem carne e os carnívoros. Tiranossauro. Tiranossauro. Espinossauro. Espinossauro. Só comem vegetais os herbívoros. Diplodoco. Diplodoco. Iguanodonte. Iguanodonte. Uau, um coração. Vou conhecer os dinossauros. Cada dinossauro é divertido explorar. Aparência curiosa! Corpo reforçado, dinossauros blindados. Anquilossauro. Anquilossauro. Edmontonia. Edmontonia. Nas costas voa, dinossauros com guanhas. Stegossauro. Stegossauro. Quentrossauro. Quentrossauro. Podem te assustar, dinossauros com chifres. Triceratops. Triceratops. Pentaceratops. Dinossauros. Vou conhecer os dinossauros. Cada dinossauro é divertido explorar. Tanto pra explorar. Dinossauros. Nossa, Tony! Existem dinossauros vivendo no céu e no mar. Juni, eles não são dinossauros. Esses são outros répteis da mesma época. No céu a voar pterossauros. Quetzalcoatlus. Quetzalcoatlus. Pteranodonte. Pteranodonte. No mar a nadar plesiosauros. Oftalmossauro. Oftalmossauro. Lioplerodonte. Lioplerodonte. Dinossauros. Vou conhecer os dinossauros. Cada dinossauro é divertido explorar. Tanto pra explorar. Dinossauros. Dinossauros. Tem tantas espécies diferentes, não é? Então, qual dinossauro você é, Juni? Eu sou... Junisaura! Uma dinossauro fofa, bonita, amável, adorável e super atraente! E que também é esperta e com um ótimo senso de humor e uma ótima companhia. Tá bom, a gente já entendeu. Vem, quem tá com você? Ah, já tá ficando tarde. O sol já vai se pôr. Você não pode parar de brincar, Juni. Eu ainda quero brincar mais. Eu tô torcendo pra que o sol não se ponha hoje. Você não sabe? Tem um lugar perfeito pra nós. Nunca ouviu falar do sol da meia-noite? O sol da meia-noite? Uhum. Chupi, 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 chu! Pra Antártida! Deserto frio, Antártida! De congelar, Antártida! É o mais alto continente. Oh, Juni! O chão coberto de gelo, escorregar sem medo, pinguins caminham. Querido, tá tão frio! Se abraçam! Eu quero as minhas pedras! Hã? É meu! Ainda não! A-N-T-A-R-T-I-D-A. Antártida, Antártida. A-N-T-A-R-T-I-D-A. Antártida, Antártida. É frio, mas tão bonito. É longe, mas é lindo. A-N-T-A-R-T-I-D-A. Ufa! Vulcões criaram cavernas. Não há lugar igual na Terra. Baleias sopram, formando cristais. Nossa! É impressionante! A-N-T-A-R-T-I-D-A. Antártida, Antártida.
A-N-Q-A-R-T-I-D-A. Antártida, Antártida. É frio, mas tão bonito. É longe, mas é lindo. A-N-T-A-R-T-I-D-A. Olá! Quando a nevasca intensificar, o vento vai bem forte soprar. É o ponto mais longe ao sul, tantos vêm explorar. Polo Sul! A-N-T-A-R-T-I-D-A. Antártida, Antártida. A-N-T-A-R-T-I-D-A. Antártida, Antártida. É frio, mas tão bonito. É longe, mas é lindo. A-N-T-A-R-T-I-D-A. Antártida, Antártida. Espera aí, pinguim. Esse aqui é meu, você não pode pegar. Meu! Meu! Prontinho! Esse é pra você! Nossa! Ela vai ficar perfeita no meu ninho! Obrigado! Vamos fazer de tudo pra ajudá-lo! Oi, Tony! O que tá fazendo? E aí, Juni? Eu tô por aqui admirando as constelações. Dá uma olhada nessa aqui. O que essa constelação te lembra? Uau! Ela parece uma minhoca gigante pra mim. É sério? Mas na verdade o nome dela é Escorpião. Você reparou naquele rabinho bem pontudo que ela tem? Um escorpião? Isso é tão legal! Sabe do que mais, Tony? Eu quero muito dar uma olhadinha de perto. Então, acho que a gente deveria partir para uma aventura no espaço. Isso! Tchupi, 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 tchum! Para o espaço! Preparados para o lançamento. 3, 2, 1, decolar! O céu azul atravessar, um universo tão distante, as estrelas a passar, são brilhantes. Aventuras no espaço! Bi-bi-bo-bo, bi-bi-bo-bo, pros aliens nossas saudações. Olá, pessoal! Bi-bi-bo-bo, bi-bi-bo-bo, vamos achar. Bem-vindos ao espaço, meus amigos! O céu azul atravessar, um universo tão distante, as estrelas a passar, são brilhantes. Aventuras no espaço! Bi-bi-bo-bo, bi-bi-bo-bo, cuidado com o buraco negro! Ai, que medo! Bi-bi-bo-bo, bi-bi-bo-bo, estrelas cadentes. Bi-bi-bo-bo, bi-bi-bo-bo, vou pelo espaço com vocês. Bi-bi-bo-bo, bi-bi-bo-bo, espero vê-los na próxima vez. Bi-bi-bo-bo, bi-bi-bo-bo. Uau, essa aventura foi tão maravilhosa. É, foi mesmo. E você viu quantas constelações existem além daquela escorpião? É muito legal. Sério? Existem mesmo outras além da escorpião? Juni, é claro, existem várias delas. Tem a de leão, libra, virgem, aquário, capricórnio, peixes, gêmeos, Ai, eu não acredito! Por que você não me avisou disso antes? Eu tava ocupado olhando pra elas. Agora eu sei porque as pessoas sempre dizem, você só vê aquilo que sabe. Então eu vou começar a estudar as constelações também. Tá bom, então boa sorte com isso. Me fala onde elas estão mais uma vez. Pé. Vai, só algumas linhas. Eu vou pensar no seu caso. Não. Eu sou o rei da selva, o tigre. Você é um tigre tão fofinho. Caramba, você nunca se assusta, né? Você acha que tigres de verdade são assustadores? Eu quero muito ver um. Por acaso você tá afim de partir comigo pra uma grande aventura na selva? É claro, mas nós temos que ter cuidado lá na selva. Não tenha medo, Juni. Se você estiver em perigo, eu te salvo. Tá legal. Chupi, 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 tchum! Para a selva! Selva, selva, linga, ling. Oh, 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 oh. Selva, selva, linga, ling. Oh, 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 oh.
selva, selva, linga, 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 linga. A maravilhosa selva, quem vive nela? Olha o tamanho daquilo. Nhac, nhac, crocodilo. Nhac, nhac, crocodilo. Selva, selva, linga, linga. Crocodilo, lingalim. Oh, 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 oh. A vasta selva, quem vive nela? Olha como ele é forte. Tom, tom, gorila. Tom, tom, gorila. Selva, selva, lingalim. Oh, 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 oh. Gorila, lingalim. Oh, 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 oh. A fantástica e linda selva, quem vive nela, olha para aquelas listras. Roar, roar, tigre! Roar, roar, tigre! Selva, selva, lingalim. Oh, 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 oh. Tigre, lingalim. Oh, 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 oh. Uau, tem de tudo mesmo aqui na selva, não é? Você tem toda a razão! Tigres, gorilas e tem até crocodilos! Eu amo todos os animais! Ui! Acho que tá esfriando, hein? Você tá sentindo esse ventinho, Juni? Juni, olha! O macaco pegou o seu chapéu! Ei! Devolve isso! Chupi, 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 chupi!